Oi, gente. Bom, eu não pintei o cabelo, não fiz mecha, mas é uma mecha artificial aqui, ó, que eu coloquei. Ela veio de uma edição limitada da Essence que chama Miami Roller Girl. E ela é compridona assim mesmo, ó. E ela é de tic-tac, tá? Eu coloquei aqui no meio e aí você faz assim. A minha filha adorou. E ela disse: Mamãe, eu quero todas. Porque tem laranja, tem amarela, tem essa rosa. E ficou, eu achei que ficou super legal. Eu tô curtindo muito, gente. Tô até pensando em fazer uma mecha de verdade. Muito legal. O vídeo de hoje é para mostrar para vocês dois produtinhos que eu recebi da Lucy. A Lucy, ela entrou em contato comigo e perguntou se eu queria testar um produto da Mary Kay. E eu falei, claro, eu adoraria, porque eu vejo muitas meninas falando sobre as bases da Mary Kay. E aí eu falei, não, pode mandar que eu vou testar e vou dizer para as meninas o que eu achei. Então ela me mandou essa base aqui da Mary Kay na cor Ivory 200. Ela é para pele normal até oleosa. E assim, gente, eu passei, já usei uma vez, usei para fazer essa maquiagem que eu estou com ela. E eu achei que ela teve uma, ela deu uma cobertura muito boa. É aqui de média, mas eu achei que cobriu bastante minhas pintinhas de sol. E eu não achei que ficou com aspecto de base, que isso para mim é muito importante. E ela é muito, muito, muito seca, seca assim na hora. Então, pra quem tem pele oleosa, eu acho que isso daqui é fantástico. Pra mim foi ótimo, deu uma cobertura legal, gostei. Mas tô testando, quero fazer uma resenha no blog dela quando eu usar mais vezes. Ela vem 29 ml e acredito que dê pra muito tempo, porque ela rende horrores. Você passa um pouquinho, pau, cobriu tudo. Um produto que ela me mandou, gente, que eu achei fantástico. Fantástico, que era o que eu precisava mesmo. Foi, eu já abri, é um massageador, tá? Assim, vem quatro tampinhas, quatro estilos de massagem, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Assim, vou mostrar a caixinha, deu uma amassadinha, tá vendo? Ele é mini. E aqui diz que é para massagear o corpo, o rosto, o lugar que você sentir necessidade. Mas eu gostei mesmo pro rosto, porque uma maneira legal de você fazer uma drenagem é com um massageador. A gente às vezes faz, eu faço com os dedos mesmo, mas com um massageador é muito mais eficaz, eu acho. E eu adorei, porque dá para fazer aqui embaixo do olho. Dá pra fazer no rosto inteiro, porque eu faço com os dedos pra cá, né? E agora eu tenho um massageador e eu vou fazer com ele. Eu vou passar um hidratante, é claro, você passa um hidratante e daí vai fazendo a massagem. Ajuda muito, gente. A retenção de líquido que você tem no rosto, às vezes te deixa um pouco meio inchada. Te deixa aqui. Tem mulher que até perde o formato do rosto aqui, ó, fica caído. Às vezes é tudo líquido. E de alguma forma a gente tem que botar esse, tirar esse líquido, né? E fazer massagem é uma ótima dica. E você tem que beber muita, muita água também, que isso ajuda a limpar, né? Então eu amei esse produto, gente. Eu ainda não usei, mas eu sei que eu vou amar isso daqui. Ele vem com uma pilha, ó, tem que pôr uma pilha, tá? Ele vai vibrando aqui. E ela me mandou também essa pulseirinha. Olha que linda, gente. Eu tô em love com essas pulseirinhas, né? A Tia que me mandou algumas e eu uso muito e eu tô adorando a onda dessas pulseirinhas. E essa é em tom de verde, ó, com pedrinhas, muito linda. Eu adorei essa pulseira. E na caixinha veio esse cartãozinho, ó, Lucy Artes. Tem o endereço da loja virtual dela, que eu vou deixar aqui no box de informação para vocês darem uma visitada. E ela mandou o cartão dela, também da Mary Kay.
Que ela tem os produtos da Mary Kay lá. E até você que mora aqui na Europa, eu acredito que a Lucy mande pra cá, daí é só combinar o frete direitinho que ela manda pra cá. Então, Lucy, obrigada por ter me dado a oportunidade de testar esses produtos. Um beijão pra você e pra todas as meninas que me acompanham. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!